been in it like. Fala rapaziada, beleza? Lomei aqui. E nesse vídeo eu vou estar comentando sobre os eventos que vão vir amanhã, né? Mas como eu vou postar o vídeo amanhã, vai ser no caso hoje. E vou estar falando um pouco deles aí, o que, que eu acho de cada um. O que, que é interessante, o que, que pode não ser tão interessante assim. O que, que deve ser legal investir, o que, que não deve. Então, vem comigo, mano, que eu vou tentar passar o máximo de informação possível pra vocês aí. É, o primeiro evento que vai vir vai ser o venda limitada de pacote na loja. É, isso daqui eu já achei meio bem sacanagem, a gente já toma uma porrada aqui da Oasis logo de cara. Eu temia isso, entendeu? E eles fizeram realmente o que eu temia, que era vender tudo que vai ter no sistema novo antes de lançar ele. Como aconteceu com o amuleto e como agora vai acontecer com a Magatama, entendeu? A Magatama Arco-Íris aí, que é um negócio que a gente vai pegar no treino máximo, os caras vão botar pra venda na loja, sendo que é um item que não se vende, por isso que é uma venda limitada. É um item que não deveria estar na loja pra ser vendido. Então os caras vão milkar o máximo possível desse sistema antes de botar ele pros free poder começar a pegar, entendeu? Tá certo que free pega cupom, então cupom a gente pega diariamente aí, dá pra comprar por cupom, mas a gente tá ligado que o pessoal que é casher vai comprar por lingote aqui a torta e a direita, mano. Então a galera vai começar com Magatama Arco-Íris nível 5 aí logo de cara. E isso é bem paia. É o segundo aqui de coleção de letra, aquele evento Tabajara lá que a gente vai pegando um monte de letrinha. Escrito Naruto, né, se não me engano. E a gente nunca pega uma letra, mano. É sempre 40 de cada e chega a letra T, a letra O lá, nunca vem nada. E a gente fica tendo que trocar elas separadas no final do evento. Então é um evento que é pra free, mas é um evento bem zoado. É, então vamos ver como que vai ser o preço, né, das coisas pra ser trocada nele lá. Eu não gosto muito não, mas... dependendo do valor lá, dá pra dar uma implementada nos itens que a gente precisa, né? Às vezes tem alguma coisa interessante lá, mas é foda juntar ponto dele também. Esse arrebentando balão aqui é aquela shurikenzinha que a gente vai pegando fazendo missão. E você arrebenta os balão. Você, se não me engano, você ganha shuriken gastando lingote. Aqui não fala. É que fala que você pode obter shuriken para arrebentar balão e obter ponto. E fala que por dia você obtém shuriken completando missão. Mas se eu não me engano, essa daqui não era... é uma que tem uns balãozinhos e tal. E você taca a shurikenzinha nela. Eu acho que essa daqui você ganha o shuriken gastando o lingote. Eu não tenho certeza. Aí aqui a gente vai poder pegar Kirin, Gaara e as coisas de sempre, né? Tipo refino médio, selamento, pacote de Magatama e... refino avançado. Dependendo dos preços, até compensa. Mas o foda é que se for só completando missão pra pegar shuriken, não vai dar pra pegar quase nada do negócio aqui. Então vai ser bem zoadinho também. É foda, né, mano? Só evento zoado, só evento pra casher. E vamos continuar aqui, mano. Recrutamento limitado. Isso daqui é pra quem tem pergaminho de selamento e quiser começar a abrir. Eu, como já abri aí no canal, vocês viram, abrindo 50. Então eu tô zeradaço. Mas quem tem aí, ó, dá pra abrir de boa. Esse daqui não tá travado em baú nenhum. Então qualquer baú que você abrir, você vai conseguir pegar. Bem, não diz que tá travado em baú, entendeu? Mas eu tenho certeza que não tá, não. Então é só abrir e catar o selamento. É bem pouquinho, mas pra quem já vai abrir, é alguma coisa, entendeu? O quinto evento aqui é a Jogada da Sorte. Esse é o evento que o pessoal que tá atrás de refino sempre espera. Que é um evento que a gente pega bastante refino, bastante pontinho lá pra trocar por refino. E é um evento pra o pessoal gastar, mano. Esse daqui, se você tiver cupom guardado, tiver pensando em encaixar aí, recarregar. Esse aqui é o evento certo. E eu já vou dar uma dica já, porque o prêmio dele, pelo que eu vi, tem Magatama Arco-Íris nível 5. Como prêmio da roleta, não é prêmio de troca, é prêmio da roleta. Então vai ter o Ningami de Gai, que é tipo uma tartaruguinha lá, que é uma invocação bem fraquinha, eu já cheguei a ver ela já.
Ela não é tão forte, é mais pra poder falar que tem, tá ligado? E a Magatama Arco-Íris nível 5, que vai estar dropando das estrelinhas. Então, se você tiver lingote aí, se tiver querendo gastar, eu recomendo jogar só na roleta. Não comprar Magatama Arco-Íris avulsa lá na loja, não. Porque aqui, além de você conseguir as estrelinhas, você vai ter chance de pegar uma Magatama Arco-Íris pra dar uma implementada na força aí, que elas vão dar muita força pra gente, mano. Infelizmente, só na compra, né? Por enquanto, Free não tem vez ainda, não. Acho que é só no próximo evento aí, na semana que vem, na última semana do mês aí, que eles vão liberar o sistema lá pra nós. E pra trocar aqui, o de sempre, só que a diferença é que vai ter fragmento de Danzo e Raco, reanimação. Que devem ser bem caros também. Então eu recomendo ir, vai no refino mesmo, vai em refino médio, vai em refino avançado. E seja feliz, mano, porque é o melhor evento pra conseguir essas coisas. Não tem outro igual, não. Compensação de gasto acumulado, né? Eventão pra Casher aí também, que o pessoal que for gastar. É, aqui você gasta, se não me engano, é diário, não é? Não, esse aqui é consumo acumulado, então é. Conforme você for gastando, você vai desbloqueando. Um prêmiozinho que eu achei interessante aqui foi de 2 mil lingotes, que você ganha um pacote de Hokage. Esse daqui é igual um pacote que eles estavam dando no avanço de linha lá, no avanço de veste. Que teve no evento passado lá, que é um pacote de Hokage, onde você pode pegar um dos Hokage completo. Mas esse daqui eu acredito que seja alguns fragmentos só dele, entendeu? Acho que não deve ser ele inteiro, não, porque imagina, 2 mil lingotes por um Hokage completo seria muita loucura. A Oasis não ia fazer isso, não, então deve ser tipo uns 5 fragmentos, 2 fragmentos, coisa assim, não é muita coisa, não. Não vai muito esperançoso, não. O próximo evento aqui, compensação de pedra. Esse daqui eu achei interessante, pena que eu não tenho mais chave de caverna. Que aqui você gastando chave da caverna, você pode retirar uns pacotes de compensação. Então se você tiver chave de caverna e começar a abrir, você tem uns níveis de compensação aqui. Bem interessante também. Nunca teve, é a primeira vez que tá chegando esse evento aqui. E eu espero que venha mais evento assim, né, de sistema atual, tipo um de amuleto agora, um de pedra. Tá faltando evento desses sistemas novos aí. É, o próximo aqui é a roleta da recarga. É aquela roleta gigante que geralmente vem um ninja lá no topo e alguns fragmentos lá embaixo. Só que dessa vez vai vir mais barato. Se não me engano, antes era 150 lingotes, tá vindo por 100. Então a cada recarga aí de 100 lingotes você pode fazer um sorteio lá na roleta. E pode sortear até 200 vezes por dia. E tem que ficar ligeiro porque o pessoal tem maneira de fazer recarga por... Às vezes faz por cartão, demora pra cair, entendeu? Então se o pessoal recarregar por cartão, fica muito esperto aí. Porque às vezes o bagulho cai muito tarde e passou da meia-noite, mano. E a sua recarga, tipo, entrar 11h59, você tem que correr pra usar os sorteios tudo, porque senão você vai zerar assim que virar meia-noite. Então fica bem ligeiro nisso, toma cuidado. E os prêmios, mano, aqui fala que vai vir Deva e Hidan Negão. E como ninja completo, então eles vão vir 80 frag de cada. Então é bem interessante se tiver com rate bom, né? O pessoal que vai caixar aí, que vai recarregar aí, vai ter chance de pegar os dois ninja completo. Fora uns cuponzinhos, né, que vem, e aqueles prêmios Tabajara, tipo espetinho, polimento, que vem só pra zoar o nosso rolê. Os cupons já é bem legal pra você pegar uns cupons lá no sorteio da recarga. E essa loteria de um lingote aqui, eu acho ela interessante, porque eu comprei o meu Konohamaru nela bem barato. Tá certo que ele não é um ninja usado, mas eu gostei de ter conseguido um ninja diferente assim, por um preço, entre aspas, barato, entendeu? Tipo, eu paguei 300 lingotes nele. Então vem uns ninjinhas assim, é baratinho lá. Se você der uma olhada lá, dá uma pesquisada lá, você vai ver que tem uns ninja bem barato, com umas entradas bem tranquila. Então dá pra pegar uns ninja legalzinho lá, mano. Aqui tá falando que você... Das coisas que tem, né? Vai ter refino médio, vai ter refino avançado,
o pacote de chave de caverna. Esses bagulho aqui é só o servidor zero lá que pega, o jogador desconhecido lá que pega essas porra. Então nem fica tentando sortear nesses negócios, porque é furada, mano. Se você for tentar pegar alguma coisa, tenha certeza de que você vai comprar bastante entrada lá do negócio, porque senão você não pega. Quem vai pegar vai ser o maluquinho do servidor zero lá da casa do chapéu lá, porque a Oasis tá dando de dar prêmio pra nego que não existe, entendeu? E eu acho que é isso, mano. Os eventos vai ser uns eventos bem, entre aspas, pra cash. Eu não vejo nada que um free possa aproveitar aqui. Realmente é pro pessoal que tem cupom guardado, que tem lingote guardado. E o negócio é esperar a próxima semana, né? Que vai ter sistema novo. Deixar isso daqui passar batido. Se o pessoal tiver bagulho pra gastar, recomendo Jogada da Sorte. Daqui eu recomendo mesmo, porque é o melhor lugar pra pegar refino. E o pessoal que quiser continuar guardando aí, guarda, mano, porque tá bem caro gastar nesses eventos agora. Beleza? Espero que vocês tenham gostado do vídeo aí. Foi uma explicação bem rapidinha, né? Bem por cima, mas espero que vocês gastem com consciência hoje, né? / amanhã. Então é isso, mano. Obrigado por ter assistido aí. Deixa um like aí se gostou do vídeo. E até o próximo vídeo, mano. Valeu pra vocês aí. Falou.